Bem-vindo a Summoner's Rift. Isso vai ser divertido. 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Preciso te lembrar das suas fraquezas? Eu sei o que é cair. Você também vai saber. Chegue um pouco mais perto. First Blood. Está tão sério. Agora você me vê. Agora você eliminou um inimigo. Isso. Agora você me vê. Agora não vê mais. Foi eliminado. Isso vai ser divertido. Eu trago a luz fervorosa. Eliminado. Foi eliminado. Chegue um pouco mais perto. Thank you.
mais perto. Enfurecido. Neutralizado. Marche, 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 marche. Vai ser divertido. Agora você me vê, agora não vê mais. O inimigo foi eliminado. Double kill. Você eliminou o inimigo. Vai ser divertido.
Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. O invocador saiu do jogo. Vamos! A barricada vai cair em breve. O invocador foi reconectado. Sua equipe destruiu uma torre. Sua torre foi destruída. Agora você me vê. Agora não vê mais. Marche! Sua equipe destruiu uma torre. O inimigo foi eliminado. Transgressões. Sua torre foi destruída.
Marche, marche, marche! Os dignos sobrevivem! Se vir alguma coisa, pode tacar com impossível. Malhado foi eliminado. Lendário! Ela foi eliminada. Um aliado foi eliminado. Lendário. Chegue.
mais perto. Você eliminou um inimigo. Você foi eliminado. Sua torre foi destruída. Neutralizado. Double kill, inimigo. Você é a piada aqui. Marche, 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 marche. Killing spree inimiga. Killing spree inimiga. Eis a chama da justiça. Double kill inimigo. Sua torre foi destruída. Minha mãe tudo quebra. O invocador saiu do jogo. Agora é pra valer! Neutralizado. Você me vê? Agora não vê mais. O invocador foi reconectado. Você eliminou um inimigo. Eliminado. Um aliado foi eliminado. Derrota.